Bom dia a todos, senhoras e senhores. Declaro aberta a audiência pública número 41/2019. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem dessa reunião presencial, que tem como objetivo obter subsídios para a definição da agenda regulatória 2020-2021 da ANEEL. Convido a todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro. A mesa diretora desta reunião presencial é composta pelos seguintes membros: por mim, Fabrício Bernardo Pereira, chefe de gabinete do diretor-geral da ANEEL e presidente dessa audiência; André Ramon Silva Martins, coordenador de gestão de processos e projetos do gabinete do diretor-geral; Fernanda Pereira de Paula, analista administrativo da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública e secretária desta reunião. Registro a importância para a ANEEL da realização dessa audiência pública, pois é um instrumento de apoio ao processo decisório da agência, de ampla consulta à sociedade, que precede a expedição de seus regulamentos. Essa audiência obedecerá aos seguintes procedimentos: apresentação técnica, realizada pelo servidor André Ramon Silva Martins, de aproximadamente 15 minutos; manifestação de expositores inscritos, limitada a 5 minutos por cada intervenção; terminadas as manifestações dos expositores inscritos, será realizada a apresentação de vídeos que nós recebemos de pessoas que não puderam comparecer com contribuições e, se houver tempo, será permitido o retorno de expositores para complementação de suas manifestações ou a participação de não inscritos previamente. O encerramento da sessão está previsto para as 12 horas. Convido, assim, o servidor André Ramon para exposição técnica sobre a matéria submetida à audiência. Bom dia a todos. Eu vou fazer uma breve apresentação falando sobre o processo da agenda regulatória, um pouco como é que foi a construção desse instrumento e os resultados que a gente alcançou. Primeiro, falar sobre a motivação que nos levou a alterar a metodologia de elaboração da agenda regulatória em relação ao que vocês já conheciam no passado.
A gente, ao iniciar o processo de construção dessa próxima agenda, analisou como é que estava a evolução dos nossos indicadores e a gente percebeu três sinais que nos preocuparam. Primeiro, uma tendência de crescimento dos itens da agenda a cada ano. O segundo, que o nível de entrega dos produtos que estavam dentro da agenda estava caindo ano a ano. E também que muitos regulamentos estavam sendo deliberados fora da agenda regulatória. Ao nos defrontarmos com esses três indicadores, a gente verificou a necessidade de a gente tentar aprimorar o processo de construção da agenda. Para isso, a gente fez todo um trabalho de diagnóstico para saber por que, que isso estava acontecendo, a evolução desses indicadores. Analisamos quais eram as práticas das outras agências reguladoras, para tentar incorporar aquelas melhores dentro do nosso processo. Fizemos uma série de entrevistas com as áreas de regulação da ANEEL, e fizemos também entrevistas com diversos usuários da agenda regulatória para saber como eles estavam enxergando esse instrumento e como é que eles enxergavam que ele poderia ser aprimorado. Após essa fase de diagnóstico, a gente elaborou uma nova metodologia, que está resumida nessa nota técnica, que eu vou destacar aqui só alguns pontos principais. Primeiro, o que a gente tem que ter claro é que a agenda é um instrumento de comunicação com a sociedade e que o principal valor que tem que estar presente dentro dele é a previsibilidade. É isso que a gente está querendo focar, principalmente nessa nova metodologia de construção da agenda regulatória. A gente manteve algumas características do processo anterior, entre elas, a agenda continua sendo bienal, mas elaborada ano a ano, é o que a gente chama de agenda deslizante, ou seja, a gente constrói agora em 2019 a agenda 2020 e 2021, depois final de 2020 a 2021, 2022, sempre para tentar dar maior previsibilidade para os agentes daquilo que a gente efetivamente vai realizar. A gente passou a agrupar a agenda por macrotema. A ideia é que a gente consiga evoluir ainda mais nesse processo e consiga agrupá-la por temas regulatórios, não só apenas por macrotemas, mas isso seria para a próxima agenda. E a gente fez uma simplificação dos produtos que a gente apresentava na agenda. Anteriormente, a gente tinha mais de uma dúzia de produtos, a agenda ficava extremamente poluída, podia até confundir os agentes com aquela quantidade de produtos que haviam lá indicados. E a gente resolveu focar naqueles produtos que são relevantes para a sociedade, ou seja, aqueles que envolvem a participação pública e a deliberação de resoluções pela agência. Teve um único produto, além desse que a gente manteve na agenda, que é a avaliação de resultado regulatório, que é um instrumento novo, que está começando a ser desenvolvido, e a gente achou por bem destacar ainda ele dentro da agenda. Bom, as atividades... Tudo aquilo que tem produto já no primeiro ano, essa atividade é chamada de determinativa. Aquelas atividades que vão ser realizadas só no segundo ano da agenda, a gente chama essa atividade indicativa. É uma, vamos dizer assim, uma expectativa que a gente vai regular isso no próximo ano, no ano seguinte, e isso vai ser só confirmado quando a gente elaborar a próxima agenda. Para esses produtos indicativos, então, a gente nem apresenta quais são os produtos que serão entregues no segundo ano. A agenda, a gente tentou dar um caráter mais estratégico para esse instrumento, dizendo quais são as atividades prioritárias para a agência dentro daquele rol grande de atividades que a gente tem. Com essa tendência de crescimento cada vez maior da agenda, a gente viu necessidade de indicar aquilo que é prioritário, aquilo que a gente tem um compromisso mais firme de entregar ao longo do período da agenda. E todo o processo de revisão que for realizado, ele vai se dar, inicialmente, impactando as atividades ordinárias. Ou seja, se surgir um comando legal, que a gente vai ter que desenvolver novos regulamentos, isso vai impactar o que já estava dentro da agenda, o que vai ser impactado são as atividades ordinárias, a princípio, as prioritárias são aquelas que se mantêm sem alteração. E uma característica importante foi o processo de revisão da agenda. A gente mantém a revisão semestral e extraordinária da agenda, como já era feita anteriormente, mas uma mudança importante se dá no processo de revisão em si. A gente verificou que um dos grandes motivos para a gente estar fazendo diversas atividades fora da agenda é que todos esses itens que surgem, dada a dinâmica do setor, para que eles fossem incorporados na agenda, a gente tem que passar por um processo longo de participação pública, o processo demora mais de 3 meses, e isso não estava acompanhando o ritmo de entrega dos produtos. Então, hoje, a revisão vai se dar diretamente
por decisão da diretoria colegiada, privilegiando o princípio da previsibilidade, que é mais importante saber o que vai ser feito do que a gente tentar discutir, mas só ter esse resultado depois que a agenda já acabou. Basicamente, essa é a visão geral da metodologia. Essa metodologia foi submetida ao processo de tomada de subsídios, junto com a solicitação de envio do que a sociedade entende como relevante para compor a agenda. Isso foi a consulta pública 22 de 2019. A gente teve 51 contribuintes nesse processo e 479 contribuições, um número elevado de contribuições. A maior parte das contribuições se referiram a novas atividades, 60% são atividades que não estavam na agenda anterior, 40%, um grande número, se refere à continuidade de atividades que já estavam na agenda anterior. Basicamente, esse foi o perfil das contribuições. Por tema, a gente vê o tema que recebeu mais contribuições foi o segmento de geração, seguido pelo de distribuição. Ainda sobre a CP, e aqui é só um comentário, a gente, na deliberação do processo, apresentou alguns números, mas entre a deliberação e a publicação, a gente ainda fez alguns ajustes, então alguns números que a gente vai mostrar estão diferentes dos anteriores. Por exemplo, o número percentual de contribuições aceitas e aceitas parcialmente, a gente havia indicado 61%, na verdade, fechamos em 63%, é um número extremamente elevado, é um dos, vamos dizer assim, está entre as 10 audiências públicas, consultas públicas, com maior número de contribuições aceitas e parcialmente aceitas. Se a gente olhar o caso específico da agenda, a gente vê que o número de contribuições aceitas e parcialmente aceitas foi caindo ao longo do tempo, e considerando a agenda anterior para essa agenda atual, o número de contribuições aceitas e parcialmente aceitas foi multiplicado por 3. Certo? Então, isso foi acho que foi um grande sucesso dessa nova metodologia. Bom, sobre os resultados da agenda, a partir dessas contribuições, a gente compôs, então, uma nova agenda, já considerando as contribuições enviadas, chegamos num conjunto de 29 atividades prioritárias para a ANEEL, para esse próximo ciclo, 42 atividades ordinárias e 28 atividades indicativas. A gente vê que o maior número de atividades está dentro do segmento de geração, que foi justamente o que teve o maior número de contribuições da sociedade, e o segundo, o segmento de transmissão. Internamente, é interessante mostrar esse número para vocês, a área que mais coordena atividades aqui é a SRT, seguido pela SRG. E essas atividades vão gerar, provavelmente, 46 resoluções normativas em 2020. Esse número está dentro da média histórica de resoluções por ano que a ANEEL publica, que é de 47 resoluções por ano. Mas a gente vê aqui nesse gráfico que 2019 ainda estava com um número bem abaixo, o que justifica um pouco esse número de 46 é que várias resoluções que talvez fossem publicadas no final desse ano vão ser feitas no início do ano que vem. Isso, vamos dizer assim, aumentou um pouco a expectativa de resoluções para o próximo ano. Apesar da SRT ser a área que coordena mais atividades, a área que tem maior envolvimento dentro da agenda, porque também participa de outros itens, é a SRM, seguida pela SRG. Boa parte dessas atividades se refere a aperfeiçoamento de resoluções vigentes, ou seja, o impacto sobre o nosso estoque regulatório não vai ser tão relevante, e, inclusive, com as atividades de consolidação e revogação de resoluções que vão ocorrer no período, é possível que a gente venha até mesmo a reduzir o nosso estoque regulatório com esse processo. O outro ponto de destaque é a avaliação de impacto regulatório. A maior parte das atividades da agenda vão ter processos, ou já tiveram processos específicos de análise de impacto regulatório, ou seja, a gente primeiro discute as alternativas para tratar um determinado problema regulatório e depois a gente parte para a sua regulamentação. Tivemos aqui um certo número de cerca de 25 atividades onde a IR é discutida em conjunto com a norma e tivemos um número de cerca de 14 casos de dispensa de IR. Basicamente, são atividades ou indicativas ou então que estão na fase inicial de estudos. E, para finalizar a apresentação, eu gostaria só de destacar a avaliação de resultado regulatório, que é um instrumento novo que está surgindo. Nossa expectativa é fazer 3 ARRs nesse próximo ano, 2 relacionadas com o setor de
transmissão e um com a questão de tarifa, mais voltada para bandeiras tarifárias. Okay? E aqui, só para deixar todos cientes como é que está avançando esse processo, a gente fez um cronograma de toda a história. Esse processo de construção da agenda se iniciou, na verdade, em agosto, o processo de entrevistas, discussões. Já em setembro, a gente abriu a tomada de subsídios, a CP22/2019. Ao longo desse período, a gente fez um webinar para explicar como é que é essa nova metodologia, como é que seriam as contribuições. Agora, em outubro, a gente, a partir das contribuições, elaborou a agenda regulatória, discutimos com a diretoria, fizemos devidos ajustes, e foi essa proposta de agenda foi aprovada pela diretoria na RPO, na reunião pública ordinária, do dia 5 de novembro. Hoje é dia 14, depois do prazo legal, estamos aqui realizando a AP. A partir dessa AP, a gente vai ter um período de 2, 3 semanas para revisar a agenda regulatória em função das contribuições que a gente receber aqui hoje, para apresentar para a diretoria, a expectativa que a gente tenha a agenda aprovada na reunião pública da diretoria do dia 10 de dezembro. Okay? É basicamente isso que eu queria apresentar. Muito obrigado. Obrigado, André. Eu acho que é muito importante, a gente temos nos sentido bastante satisfeitos com o resultado até então dessa nova proposta, porque é a primeira vez que a gente ouviu, né, a sociedade, as empresas, os agentes, antes de formular a primeira proposta de agenda, né? Então, a proposta de agenda foi construída em cima das contribuições que vocês nos mandaram. Como o André mostrou, a gente teve um índice de aceitação de contribuições total e parcialmente aceitas muito alto na consulta pública, na CP, né? Então, temos nos sentido muito satisfeitos e na expectativa de que o resultado dessa agenda seja uma melhoria no nosso processo regulatório. Eu queria só fazer também uma outra observação. Certamente, senhores e senhoras já sabem, mas com a entrada em vigor da lei das agências, o nome, né, consulta pública e audiência pública, mudou um pouco do que a gente fazia. Então, o que a gente chamava de audiência pública agora é consulta pública, que é aquele período de 45 dias com contribuição e envio de documentos. E o que a gente chamava de sessão presencial é o que a gente está tendo hoje, que chama audiência pública, né? Os senhores certamente já sabem disso, mas vale o registro. Bom, feita a apresentação inicial do André Ramon, obrigado novamente, André, pela apresentação. Passamos a ouvir e registrar as sugestões e propostas dos expositores inscritos. Quem desejar fazer uso da palavra, pode procurar o nosso pessoal de apoio, que está ali atrás, para realizar o credenciamento. Assim, de imediato, passo a palavra para a primeira expositora, a senhora Denise Chiarelli Fonseca. A Denise é gerente de Furnas e usará a apresentação. Bom dia a todos. Furnas, por meio da consulta pública 22, apresentou 10 contribuições para a agenda regulatória 20. Está ligado. Sim. Para a agenda 2021. Dessas 10 atividades, 8 foram aceitas integralmente, 1 foi aceita parcialmente, e 1 não foi aceita porque a atividade já estava em andamento. Mas nós gostaríamos de comentar 2 atividades propostas. 1 referente ao sistema de armazenamento, incluindo as usinas reversíveis. E a 2 referente à remuneração das obrigações especiais. Este foi o conteúdo da contribuição de Furnas, relativa à implantação dos sistemas de armazenamento, e incluindo as usinas reversíveis. A ANEEL classificou essa atividade com a prioridade indicativa. Entretanto, nós entendemos que essa atividade é prioritária e, portanto, deveria ser inserida na agenda para o ano de 2020. Quais as razões, né? Esse tema tem uma grande importância,
devido à crescente necessidade de atendimento à ponta e à flexibilidade operativa, né? E vem sendo agravado pela maior inserção de fontes eólicas e fotovoltaicas não controláveis, né? Furnas entendia que este era uma atividade de curto prazo, tendo em vista que a regulamentação é o primeiro passo para uma série de atividades, né? Então, é necessária a regulamentação para poder haver a sinalização econômica, os mecanismos de comercialização, estudos, projetos, desenvolvimento da cadeia produtiva, dos equipamentos, etc. Né? E isso tudo demanda um tempo considerável, né? O próprio PDE de 2029 apresenta a necessidade de oferta de potência instantânea já para 2024. E, além disso, já apresenta necessidade de hidrelétricas reversíveis em 26. Então, para nós termos uma hidrelétrica reversível operando em 26, ela deveria entrar num leilão em 2020. Para isso, é necessário toda a regulamentação associada. Outro item a ser comentado aqui, relativo às obrigações especiais. As obrigações especiais trazem riscos adicionais sobre a estrutura de operação e manutenção prevista pelas empresas, né? E a ANEEL considerou que esse item já constava em outra atividade. Entretanto, nós entendemos que esse item que a ANEEL mencionou não guarda relação com essa proposta, né? Porque a ANEEL colocou que estaria no número 81, que é o estudado tratamento regulatório para investimentos de ativos de transmissão não depreciados ou amortizados, nos casos de substituição ou extinção da concessão. Entretanto, não guarda relação com esse item. E, entretanto, esse item já está sendo tratado na CP26, que é a segunda fase da AP09. Porém, nós gostaríamos de reiterar a necessidade, a importância de início e finalização dessa atividade. Por fim, nós gostaríamos de acrescentar uma nova contribuição para a agenda regulatória, que seria o aprimoramento do submódulo 9.2 do PRORET. Qual o problema regulatório identificado? Mudanças do regulador na metodologia, na revisão tarifária das licitadas, considerando diferentes critérios, gerando, assim, instabilidade regulatória. Necessidade de análise do processo regulatório no que diz respeito a sinais de incentivo para o compartilhamento dos ganhos entre a empresa regulada e os usuários do serviço público regulado, no que diz respeito a atividades extra-concessão, outras receitas, visando contribuir para a multiplicidade tarifária. Necessidade de intervenção para aprimorar a metodologia e os critérios gerais aplicáveis no processo de revisão periódica das RAPs referentes aos contratos de concessão do Serviço Público de Transmissão de Energia Elétrica decorrente da licitação, na modalidade de leilão público. E, por fim, o objetivo é garantir a coerência metodológica por alinhamento das alavancagens existentes no WACC regulatório e no fluxo de caixa utilizado no modelo da revisão tarifária e garantir sinais de incentivo para as atividades desta concessão, resguardando a captura em prol da multiplicidade tarifária. Entendemos que essa é uma apresentação é grave a curto prazo e vai piorar a médio prazo. Obrigada a todos. Bom dia. Obrigado, Denise. A ideia que não é, obviamente, né, ficar respondendo a todas as contribuições, mas eu queria só fazer um registro de caráter geral. Na sugestão, né, da contribuição de Furnas, foi no sentido de pegar uma atividade indicativa e torná-la prioritária ou ordinária, né? E a gente, quando fez essa análise, as unidades e a ANEEL, a gente acabou tendo que fazer escolhas, né? Então, na geração, por exemplo, nós temos 24 atividades no grupo geração. 4 dessas são prioritárias, 8 são ordinárias e 12 indicativas. Então, certamente, a gente vai analisar a contribuição de vocês, mas só pedir que vocês tenham em mente que há essa necessidade. Acho que essa é uma
das novidades desse modelo de agenda é criar prioridades, né, indicar claramente o que a gente considera prioridade. Dando sequência, eu passo a palavra para o colega Rômulo Muniz Considera. Rômulo é coordenador regulatório e de relações da ENDI. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o Fabrício Pereira, presidente da mesa, a pessoa pela qual cumprimento os demais membros da mesa e todos os colegas aqui presentes. Eu queria iniciar minha sustentação destacando a inclusão na agenda regulatória do tema aprimoramento do MRE. Esse é um pleito que há muito tempo vem acompanhando os agentes de geração de energia e não há dúvida que ele tem que ser tratado com muita agilidade e responsabilidade por essa agência reguladora. Ainda que hajam temas ligados ao aprimoramento do MRE que fogem da competência da ANEEL, há pontos fundamentais que estão dentro da alçada dessa agência reguladora e que a gente espera aí que seja abordado no momento da abertura da consulta pública prevista aí para o primeiro semestre de 2020. Tais como a possibilidade do FID poder passar de 1, a questão do vertimento turbinável, a alteração do critério de rateio da energia produzida pelo bloco hidráulico. Hoje, isso é feito com base na garantia física, sem observância dos critérios de eficiência ou performance das usinas efetivamente. Então, a ENGIE especificamente entende que esse ponto pode ser aprimorado, especificamente para que seja avaliado a média histórica de geração individualizada, mas esses pontos, bem como outros, serão trazidos aí de forma mais robusta no momento da abertura dos fóruns para a discussão desse tema. A gente traz também 4 pontos que não foram recepcionados pela agenda regulatória, mas de acordo com a nota técnica, mas que a gente traz na expectativa de que isso seja revisto. Um é a questão do MRGF, né, o Mecanismo de Redução de Garantia Física, o antigo MRA. A justificativa para esse tema não ter sido recepcionado até então é por conta dele já estar sendo tratado pela agência reguladora. E, de fato, há uma nota técnica robusta emitida pela SRG, já há uma relatoria designada, mas o assunto não vem sendo pautado. O ponto aqui é que vem sendo utilizado de forma inadequada as taxas de indisponibilidade de TAFE-TAPE. E, no momento da publicação pelo Ministério de Minas e Energia da Revisão Extraordinária de Garantia Física, para apuração especificamente do MRGF, né? E a gente entende que o fato de não haver uma regulamentação específica sobre esse tema tem dado um tratamento impróprio na apuração do mecanismo de redução da garantia física dos agentes, motivo pelo qual a gente espera que esse assunto seja pautado o quanto antes. O segundo tema é referente à RBSE, que tem um vínculo, de certa forma, para os agentes de geração no impacto na TUST, em especial por conta das notícias recentes aí que caíram as liminares que assustavam a inclusão dos valores referente à aplicação aplicação do custo capital, né? Aplicação do custo capital sobre esses valores relativos a indenizações da RBSE. A gente acha que esse tema ele precisa ser revisto, em especial a questão da alocação dos custos previstos na 12783 de 2013, que para a gente deveria estar sendo alocado no segmento de consumo, uma vez que esses foram os reais beneficiados aí pela renovação das concessões, não podendo ser repassado aí em hipótese alguma, para os agentes de geração mediante a TUST, né? O terceiro tema é a questão da implementação do preço horário. A ENGIE é totalmente defensora do preço horário, mas a gente acha que, para que ele seja implementado sem nenhum percalço em janeiro de 2021, é necessário que a ANEEL acompanhe a operacionalização do DECEM junto ao ONS para despacho, avaliando as discrepâncias entre o despacho e o modelo, bem como os ajustes das regras de entrada de dados nos modelos.
Uma fiscalização também com relação ao processo de governança e transparência da formação do preço é importante. A gente tem hoje a resolução 483 de 2019, que foi publicada no corrente ano, mas garantir que ela seja aplicada é fundamental. O quarto e último tema é referente ao processo de autorização de outorga. Isso é muito curioso, porque hoje é feita uma exigência dos agentes de manter aquelas certidões de regularidade fiscal vigente durante todo o processo de análise da emissão de outorga. Isso acaba trazendo um pouco de morosidade ao processo, uma vez que essas certidões elas têm um prazo muito curto, às vezes de 30 ou 60 dias, e acaba tornando esse processo um pouco dificultoso para os agentes. Então, a gente entende que uma análise no início, no momento da entrega dessas certidões, seria o meio mais adequado de garantir que o processo dê o tratamento adequado e tempestivo que se espera desse assunto. E, por derradeiro, só para finalizar, a gente está tratando aqui da agenda regulatória para 2020 e 2021, mas a gente tem diversas audiências públicas que ainda estão abertas, já com contribuição dos agentes. Então, a gente espera que essas audiências elas sejam apresentados os resultados para poder dar o sinal regulatório adequado e intempestivo que o setor elétrico merece. Pela atenção, obrigado. Obrigado, Rômulo. Passo a palavra para o senhor Ricardo Vidnich. Ricardo, além de ser ex-colega nosso aqui da agência, ele hoje é diretor da Copel Distribuição. Não? Ok, então falha da nossa inscrição aqui. Fica à vontade, doutor Ricardo. Bom dia. Parabéns aí pela ANEEL estar abrindo esse debate. Bom dia, Fabrício, bom dia, André, bom dia, Fernanda, que nos acompanha nos Conselhos de Consumidores. Então, eu represento aqui os consumidores de energia elétrica. Como é que passa aqui? Aqui. Passou muito. Então, os consumidores de energia elétrica, eles são regulados pela Lei 8.631 e têm a competência legal de olhar três coisas: as tarifas, a qualidade do serviço e a qualidade do atendimento. E eu lá represento o Paraná, e no Paraná nós temos 4.700.000 consumidores. E também a doutora Rosimeire, do Mato Grosso do Sul, me pediu para corroborar o que eu vou apresentar, então represento também o Mato Grosso do Sul, 1.100.000 consumidores. O que nós temos visto, basicamente, é que os consumidores eles têm uma dificuldade muito grande de estar sentados aqui neste ambiente. O que vemos aqui é uma proteção individual de cada um desses itens que compõem a tarifa de energia dos consumidores e todos os meses recebem essa continha e ficam reclamando sempre, principalmente para os conselhos, olha a conta como está cara, o que eu faço, o que assim não é suportável. Tal. Então, o que nós trouxemos de reflexão para a agência aqui é uma análise em cada um dos pontos que compõem a tarifa e elencamos quais são os itens prioritários. Então, por exemplo, para a questão da geração, nós elencamos o item 33, 35, 40, 48, 60, 65 e 87. Nós vemos que esses itens são prioritários para efetivamente termos modicidade tarifária. Na questão da transmissão, o item 3 e o item 87. Na questão dos encargos, item 3 e 87. Na questão da distribuição, itens 3, 40, 68, 69, 71, 72, 73, 77, 78, 79 e 87.
E aquele trabalho que a Fernanda ajuda muito a fazer, que é a coordenação dos conselhos, aí, parabéns, Fernanda, pelo seu trabalho, é o item 8, que nós também achamos que deve ter prioridade na agenda. Em relação às conclusões, a pauta deve sempre privilegiar os consumidores de energia elétrica, que, em geral, não estão representados aqui nesta agência. A representação é muito pequenina. Nós temos pouca capacidade de mobilização desse elenco muito grande. O segundo ponto é que o foco deve ser modicidade tarifária e qualidade. A qualidade eu nem citei aqui, mas também elenquei alguns itens que influem na qualidade. Então, só para citar, item 27 e 91, foca a qualidade. Terceiro ponto, transparência. Deve existir transparência para todos os consumidores. E estamos em recessão econômica, portanto, está sobrando energia, e a agência tem que refletir sobre isso, porque esse custo da sobra também influi sobre os consumidores. E não queremos que onere mais ainda. E não podem existir subsídios entre grupos de consumidores. Então, essa é outra reflexão muito importante. Doutor Fabrício, transmita ao diretor-geral os parabéns pela abertura e a nossa solicitação de que olhe pelos consumidores de energia elétrica também. Muito obrigado, bom dia. Obrigado, doutor Ricardo. Chamo para fazer uso da palavra a senhora Arlene Nogueira Mareca. Arlene, ela é presidente do Conselho de Consumidores do TME Poços de Caldas. E aí, doutor Ricardo, já temos agora, né, o quarto participante, foram dois de empresas e dois de consumidores. Então, por enquanto, está equilibrado, não é isso? Fique à vontade. Bom dia a todos. Bom dia ao senhor Fabrício, ao senhor André, à senhorita Fernanda, nossa maga dos conselhos e nos ajuda muito na nossa representatividade. Vem aqui, o Conselho do DME de Poços de Caldas vem respeitosamente a esta audiência falar sobre um tema de suma importância para os consumidores da minha área de concessão, em 2020. Vale ressaltar a importância dos consumidores que pagam as faturas de energia elétrica, visando lembrar sempre que eles são os atores principais, visto que a única coisa que os consumidores vislumbra são dois: preço módico e a qualidade no serviço e no produto a ser entregue. Então, ressalta-se também, como o doutor Ricardo acabou de falar aqui, a respeito da sobrecontratação. O DME de Poços de Caldas está sobrecontratado e sei que vai refletir na nossa futura, o ano que vem, a nossa revisão tarifária, e sei que o ano que vem vai refletir na nossa tarifa. Gostaria muito que essa agência tivesse um olhar mais pormenorizado a respeito disso, porque o consumidor de energia elétrica de Poços de Caldas, as 78 mil unidades consumidoras na qual eu estou aqui representando, não aguenta mais pagar a conta de energia elétrica e dentro das altos índices que estão apresentando. Muito obrigada e um bom dia a todos. Obrigado, Arlene. Passo a palavra para a senhora Nina Rubner Goldenzweig. Acertei, Nina? A Nina é analista da Enel. Fica à vontade, Nina. Meus pais me deram esse nome fácil para compensar o sobrenome, sabe? Bom dia, cumprimento os integrantes da mesa e todos aqui presentes. Eu vim da Enel e trago algumas considerações para a elaboração da agenda regulatória do biênio 2020-2021. As nossas considerações aqui estão divididas em dois blocos. A gente trouxe um para, na verdade, parabenizar a ANEEL pela inclusão desses três itens, que, na verdade, não são três, são mais ou menos seis. O primeiro deles é o aprimoramento do MRE. Todos aqui presentes têm conhecimento da importância desses aprimoramentos.
O segundo é a revisão do módulo 2.3, referente à base de remuneração regulatória. E, por último, as adequações regulatórias para a inserção de sistemas de armazenamento, usinas híbridas e respostas de demanda. Nesse último aqui, que, na verdade, se traduz em mais ou menos 3 ou 4 atividades da agenda, que foram incluídos na minuta pela ANEEL, conversam diretamente com o GT de modernização do Ministério de Minas e Energia, e a gente entende que, de fato, é oportuno o momento de se tratar esses temas. Passando para o outro bloco, né, de temas que a gente trouxe aqui, o primeiro deles fala sobre a remuneração diferenciada aos investimentos em rede de distribuição de cunho tecnológico. Aí eu aproveito o gancho do GT de modernização para ressaltar a importância desse tema, e a Enel, de fato, apoia a modernização do setor e todos os esforços para a transição energética, de forma que é muito importante ter-se uma análise de como, uma análise assim, diferenciada de como se dará a remuneração desses investimentos. E a gente está falando de um caminho a ser percorrido para a modernização, eu acho que esse tema é de grande relevância. O segundo tema é o alinhamento entre a regulação da qualidade de fornecimento versus regulamentação tarifária. E aí, o que a gente quer dizer com isso, né? A gente tem crescentes metas de atendimento, de qualidade, e muitas vezes essas metas, para serem atingidas, precisam de investimentos, e o que a Enel traz aqui, na verdade, é um alinhamento entre essas duas regulamentações. E também a importância de se analisar também o trade-off entre o custo para você alcançar essas metas e o benefício esperado do consumidor, nesse caso de aumento da qualidade. Assim, precisa, eu acho que a Enel entende que precisa ser feita essa análise. Os últimos dois temas, mecanismo de rede cambial e orçamento bienal dinâmico da CDE. Em relação ao rede cambial, a gente está falando de Itaipu especificamente, e aí a gente entende como de grande relevância o estabelecimento de um mecanismo que seja capaz de mitigar o impacto de caixa das distribuidoras e na tarifa dos consumidores, provocado pela variação cambial na tarifa de Itaipu. Então, nesse sentido, a gente sugere que a inclusão dessa atividade na agenda, de forma que avalie a adequação da CVA Energia de Itaipu em caso de contratação de rede cambial, para a proteção dos consumidores e das distribuidoras frente a essa variação cambial. A gente sabe que isso é um tema que vem sendo discutido, mas, de certa forma, acho que vale a pena sempre trazer para a discussão. E aí, por último, o orçamento bienal da CDE, a gente propõe que seja elaborada, enfim, que seja incluída na agenda regulatória uma atividade para se analisar a possibilidade de um orçamento da CDE que seja bienal. A gente sabe que isso também vem sendo discutido, e apesar de ter sido incluída na agenda uma atividade que fala sobre aprimoramento do submódulo 5.1, que trata sobre a CDE, então talvez isso até possa ser incluído nesse item que já está na agenda, mas a gente entende que é de grande relevância a discussão para aperfeiçoamento da regulação vigente, da possibilidade de homologação de um orçamento que seja bienal, com o segundo ano indicativo, assim como a gente observou aqui da agenda, e de forma a adequar a cobertura tarifária da CDE e evitar grandes oscilações nas tarifas. E aí a motivação, né, por que esse tema foi levantado, porque hoje a gente tem distribuidoras com aniversário tarifário próximo do fim do ano, que passam a maior parte do ano com a CDE do ano anterior, e isso causa, assim, de um ano para o outro, variações que impactam diretamente no consumidor. Para finalizar, nos meus 34 segundos restantes, a Enel, assim, parabeniza imensamente a ANEEL pelo contínuo esforço, né, de abrir espaço para a sociedade, e o fato que corrobora isso é exatamente a mudança da metodologia da agenda regulatória, e a gente defende que tudo seja feito com transição, período de transição adequado e respeito aos contratos. Muito obrigada. Bom dia. Obrigado, Nina. Obrigado pelas tuas palavras. Eu gostaria de convidar para fazer uso da palavra a senhora Solange Medeiros de Abreu. Solange é presidente do Conselho de Consumidores da CEMIG-D. Bom dia a todos, bom dia mesa, Fernanda, bom dia nossa amiga. Vejo que estamos aqui quase equilibrados. Nós somos 3 representantes de conselhos de consumidores
E todos os três são representantes dos consumidores residenciais, Vidniche, Arlene e eu. Eu represento o Conselho da CEMIG, já é do conhecimento de todos, temos 8 milhões e 400 mil clientes. Então, vejam que é uma tarefa quase que hercúlea, e a gente briga diuturnamente pelo melhor preço das tarifas, e nem sempre vencemos, ou melhor, sempre perdemos. Nesta CP022, a ANEEL coloca em discussão dois aspectos principais: a melhoria dos critérios para a elaboração da agenda e a definição da agenda 2020-2021, propriamente dita. As melhorias propostas visam enxugar a agenda, que realmente tem crescido muito ano a ano, além de melhorar o grau de realização das atividades previstas na agenda. As principais alterações são aquelas, todos já vimos: a agenda será elaborada a partir da consulta pública prévia, será feita um agrupamento dos itens por temas, os diversos itens serão classificados em estratégicos e ordinários. No processo de aprovação de uma nova agenda regulatória, não deverá haver alteração das ações previstas no primeiro ano da agenda anterior. Já as ações do segundo ano da agenda anterior serão substituídas pelas do primeiro ano da agenda em aprovação. Haverá um foco na redução do tamanho da agenda e um esforço no aumento da previsibilidade. Nós, do Conselho da CEMIG, entendemos que as propostas da ANEEL apontam na direção correta. É necessário termos uma agenda regulatória mais enxuta e maior grau de realização das atividades nela previstas. Então, dentro do conteúdo da agência 2020-2021, a agenda regulatória de 2019-2020, cujas atividades já estão em andamento, abrange um conjunto extenso de temas muito relevantes e pode ser considerado um ponto de partida para a agenda 2020-2021, que ora se discute. Nosso conselho contribuiu via preenchimento do questionário com uma sugestão de uma nova atividade, a revisão do módulo 7 do PRODIST, que trata do cálculo das perdas técnicas a serem consideradas nos processos de revisão tarifária. Por que abordamos esta questão? Nos últimos processos de revisão tarifária, surgiram questionamentos sobre o cálculo das perdas técnicas previstos no módulo 7 do PRODIST. Estes questionamentos apontam que os critérios em vigor estão resultando em níveis de perdas não técnicas, regulatórias, elevadas e não condizentes com a realidade, onerando as tarifas. A metodologia do cálculo das perdas não técnicas estaria superdimensionando os valores de perdas para determinados componentes do sistema elétrico. A título de exemplo, citamos os cálculos das perdas técnicas em transformadores de distribuição. O objetivo é aprimorar a metodologia para cálculo de perdas técnicas, que ela reflita melhor a realidade do sistema elétrico. Esta revisão deveria se dar em conjunto com a revisão do submódulo 2.6 do PRORET, que trata das perdas não técnicas e que já está prevista na agenda 2019-2020. Esta revisão simultânea dos dois documentos é importante pelo fato de as perdas não técnicas serem apuradas pela diferença entre as perdas totais e as perdas técnicas. Se as perdas técnicas estiverem superdimensionadas, as perdas não técnicas encontradas poderão estar subestimadas em desacordo com a realidade e onerando as nossas tarifas. Aproveitando esta oportunidade, gostaríamos de sugerir outras atividades da agência da Agenda Regulatória 2020-2021, em relação à DECFEC, a eficiência quanto à continuidade do fornecimento. Trata-se de créditos de eficiência com relação à continuidade do fornecimento,
para avaliação do cumprimento das obrigações previstas nos contratos de concessão pelas distribuidoras, assunto que está em discussão neste momento na CP024. Adoção do DECFEC global anual com indicadores segue uma prática já usual e bem consolidada. É um primeiro passo necessário para se avaliar a eficiência no fornecimento. A questão que se coloca, no entanto, é se estes indicadores globais são suficientes. O que temos observado ao longo dos anos é que o DEC e FEC globais não são suficientes, sendo necessário avaliar o desempenho dos indicadores de continuidade, pelo menos ao nível dos conjuntos de consumidores. Tomando, por exemplo, o nosso próprio caso de casa, da CEMIG-D, percebe-se que a empresa vem apresentando nos últimos 10 anos resultados de DEC e FEC globais bem próximos dos limites regulatórios. Mas, ao se avaliar os resultados por conjuntos de consumidores, a situação é bem menos favorável. Em 2018, dos 271 conjuntos existentes, cerca de 124, 45,76%, extrapolaram os limites para o DEC, e 41 deles, cerca de 15,13%, extrapolaram os limites para a FEC. É possível ainda verificar que 73 conjuntos extrapolaram os limites de DEC em mais de 20%. Mas, para o FEC, que teve um resultado global muito positivo, 16 conjuntos ultrapassaram os limites em mais de 20%. O que este resultado parece indicar é que a dispersão do indicador de continuidade entre conjuntos é muito elevada. Em algumas regiões do estado de Minas Gerais, a qualidade do fornecimento ainda não é adequada. Isto fica evidenciado também nas reuniões que nós, conselho, conselheiros, temos realizado pelo interior afora, onde as reclamações são muito intensas. Não é aqui o caso de se pretender que todos os 271 conjuntos da CEMIG tenham o mesmo padrão da região metropolitana, por exemplo, pois isso envolveria elevadíssimos investimentos e tornaria as nossas tarifas ainda mais altas. Mas é necessário melhorar a qualidade do fornecimento nos conjuntos mais críticos. A proposta, então, é que a ANEEL estude a inclusão nos indicadores de continuidade do fornecimento de mais um indicador que retrate o percentual de conjuntos que extrapolam os limites de DEC e FEC. Mesmo uma distribuidora que, num determinado ano, tenha cumprido os limites globais, estaria inadimplente se apresentasse um número de conjuntos que extrapolaram os limites maior que um percentual de referência. Exemplo, a distribuidora poderia ultrapassar os limites em mais de 20%, em, no mínimo, 10% dos conjuntos. Concordo? Vamos pensar. Nas contribuições que enviaremos à ANEEL, na CP24, estas sugestões também serão colocadas e ainda mais detalhadas. Em relação à DECFEC Rural, gostaríamos também de pedir uma atenção. Revisar o módulo 8 do PRODIST, criando a separação dos indicadores de DEC e FEC em rural e urbano. Isto foi colocado em Curitiba recentemente e acredito que será uma crescente. As razões são as colocadas no item anterior, enfatizando a necessidade de melhoria na apuração de real qualidade do atendimento na área rural e estimulando a melhoria desta qualidade. Estamos também aguardando que seja feita a nossa revisão da 451, que é a resolução que rege os conselhos, o funcionamento deles, para oficializar e criar condições para contribuições dos conselhos ao CONACEN, Associação Nacional dos Conselhos de Consumidores,
para tratar principalmente de assuntos de interesse dos conselhos junto ao Congresso Nacional e demais instituições do setor elétrico. Gostaríamos também de deixar uma pequena sugestão com relação ao carregamento de veículos elétricos, qual seja a regulamentação para flexibilizar a venda de energia para carregamento de veículos elétricos por fornecedores outros além das distribuidoras. As redes inteligentes não podem ser esquecidas. Avançar na regulamentação para viabilizar as redes inteligentes, inclusive através da permissão de venda de serviços diversos através das mesmas. E, por último, não menos importante, regulamentar índices de qualidade do produto, energia elétrica, tais como níveis de tensão, ruídos harmônicos, oscilações, etc. Essencial no mundo digitalizado de hoje e, se não controlado, responsável por grandes perdas, principalmente nas indústrias automatizadas. Estas são as nossas sugestões. Muito obrigada pela atenção de todos. Muito obrigado. Gostaria de passar a palavra para o senhor Mário Dias Miranda. Mário é presidente da ABRAT. Enquanto Mário sobe, eu queria só reforçar um pedido que os participantes tentem se ater aos 5 minutos, né, a que tem direito, em respeito aos outros colegas que tentaram ficar dentro desse período. A gente está com tempo relativamente tranquilo, estamos com mais 7 contribuições, mas por questão de ordem, eu gostaria de pedir só aos senhores e senhoras. Por favor, doutor Mário. Muito obrigado, bom dia a todos, em especial ao ANEEL, à mesa. Eu vou repetir de viva voz o que já disse o André Ramon, agora o Fabrício. Em nome das transmissoras, concessionárias, nós saudamos ao aprimoramento feito pela ANEEL, em especial a RR, que vai ser bastante substancial, e inclusive vocês apresentaram que seria na 729, e aprimoramento tem que ser sempre a nossa palavra-chave. Minimização de riscos que possam ser gerenciáveis, aprimoramento da prestação do serviço ao consumidor. As transmissoras lograram alcançar agora um índice de qualidade de 99,80% de disponibilidade, e é isso que nós precisamos fazer, sempre aperfeiçoar os mecanismos na busca sempre da melhor solução como objeto concessionado. Nós fizemos várias contribuições, que eu imagino que o tempo não será suficiente, e, em respeito ao tempo, e como a transmissora é largamente fiscalizada para não ultrapassar, senão nós temos PVI aplicável, nós contribuímos na questão de geoespacialização das instalações de transmissão, na questão dos equipamentos com vida útil esgotada. Esse é um tema sensível para nós. Há uma assimetria regulatória, e, recentemente, a ANEEL autorizou-nos a retirada antecipada da vida útil regulatória de 1.200 transformadores de corrente em 500 kV. A responsabilidade é toda da transmissora, é prejuízo mesmo, vida útil média de 10 anos, que quem deveria durar 30 anos. É um grande trabalho que nós desenvolvemos, mas, por outro lado, aqueles que já passaram da vida útil regulatória e que têm, em determinadas condições, capacidade de suportar um tempo a mais, nós precisamos dar este trato. Nós estamos falando de 133% da TUST ano, 33 bilhões de reais que precisarão ser reinvestidos até 2023. É um bastante recurso que nós precisamos fazer uma forma para que o consumidor também não seja afetado por um valor tão expressivo. Na questão também de procedimentos de rede, o item 6.5.23 também, na questão das intervenções que estão largamente sendo alocadas somente em final de semana, há problemas trabalhistas, há problemas logísticos, então há como forma de se otimizar estas questões. Não é? A questão de licenciamento ambiental para os leilões de concessão de serviço público, obtenção da licença prévia. Muito embora este ponto nós estamos fazendo a contribuição combinado com a audiência pública 56 do Ministério de Minas e Energia, que são os relatórios R1, 2, 3 até o 5, que visa o aperfeiçoamento. Contudo,
é a junção do poder concedente junto com o executor do leilão, que se nós tivermos esse instrumento, como já foi feito com o termo de referência ambiental, minimiza sobremaneira o risco e causa uma modicidade tarifária, porque nós poderemos, as transmissoras, ofertar nesses leilões reversos valores menores, dada a percepção de risco a menor, e não ter, por exemplo, que nós estamos suportando na questão de Manaus-Boa Vista, gastando R$1 bilhão por ano em óleo, e sendo que a linha de transmissão tem um valor muito menor perante isto, né? O tratamento também dos ativos não depreciados ou amortizados em caso de substituição ou extinção de concessão, dá o trato regulatório a ele. Também o aprimoramento da 729, que já foi citado aqui, que será objeto da RRR. Precisamos simplificar as regras. Na Europa, se coloca um índice percentual anual para se perseguir. Quem atingiu a menos, penalidade. Quem atingiu a mais, incentivo. Tem que ter uma busca mais equânime, mais equilibrada destes elementos. E regra mais simples. Nós temos um grupo de trabalho direto, ABRATE-ONS, para identificar, clarear o que é que está escrito e o que, que se aplica a cada caso. E a gente tem trazido frequentemente a SRT. A maneira mais simplificada de trabalhar é isso que nós propugnamos. Inclusive, ontem, no seminário em Belo Horizonte, com o diretor Rodrigo Limpe e com a ONS, discutimos as questões da estabilidade dos riscos regulatórios. Há modo de se aperfeiçoar a questão. Como é que eu estou de tempo? Terminei. Tá bom. Muito obrigado e saúdo uma vez mais. E nós queremos sempre ser parceiros desse sucesso que vem sendo alcançado. Obrigado, Mário. Eu gostaria de passar a palavra para o senhor Bernardo Sisu. Sisu, Bernardo? Sixu. Bernardo é diretor da Abracel. Bom dia a todos. Bom dia, Fernanda. Bom dia, Fabrício. Bom dia, André. A quem Abracel já de antemão gostaria de elogiar pela condução desse importante processo, os aprimoramentos que vocês têm propostos. Um breve resumo, a gente aqui traz quatro pontos principais, e reconhecendo que os recursos são escassos e a ANEEL tem um desafio com o aumento do número de atividades, o que a gente propõe aqui é uma substituição de um item prioritário por um ordinário, uma substituição, o outro é uma exclusão, e o outro é um detalhamento de dois itens que já estão previstos na agenda regulatória, um maior detalhamento. Agora, antes de tratar desses quatro pontos, a gente também gostaria de fazer alguns comentários de caráter geral sobre a nova agenda regulatória que está sendo proposta. Dizer que realmente a realização das reuniões e da consulta pública, as reuniões, a própria Abracel pôde participar de algumas reuniões, ela fortalece um processo muito importante para esse processo. A manutenção do caráter bienal com a agenda deslizante também é importante para antecedência e previsibilidade de todo esse processo. O agrupamento por temas facilita muito a comunicação e acredito que a própria gestão e a organização dentro da agência, e aí a gente queria fazer um destaque especial para a questão do item comercialização e mercado, que ganha, então, o mercado uma importância maior. A gente sabe o processo todo de modernização que o setor elétrico passa e de abertura de mercado, então isso vai cada vez mais importante. E a classificação das atividades entre prioritárias, ordinárias e indicativas, o que também permite um maior foco e uma visão mais estratégica para a agência. Agora, o próprio André apresentou aqui alguns pontos de preocupação da agência. A gente entende que um ou outro ainda merece uma reflexão. Primeiro, a questão da necessidade que foi apontada lá na nota técnica da primeira consulta pública, que trata da melhoria da forma de acompanhamento. Isso está posto lá, foi uma das questões que foram levantadas por vários agentes, e a gente entende que isso ainda talvez careceria de um melhor tratamento. E, principalmente, a questão do aumento na quantidade de itens e a preocupação com a tendência de queda no nível de cumprimento da agenda, porque aqui estão dois gráficos que eu acho que ilustram bem esse desafio. Apesar de prioritários, né, de você classificar como prioritário ou não, o que a gente percebe ainda é um aumento muito grande no número de atividades e também um estoque de resoluções que deverão ser deliberadas no ano que vem. Então, isso traz um desafio muito grande, a gente sabe da competência das áreas técnicas, mas ficam sobrecarregadas.
Aqui, já entrando nos itens da agenda regulatória, o primeiro que a gente traz é um pedido de substituição, ali no tema da capitalização e mercado, de substituição como atividade prioritária do aprimoramento das garantias financeiras do MCP por um outro item que está lá como... que é o aprimoramento do processo de contabilização e liquidação. Há uma grande resistência hoje no mercado à proposta da CCE da chamada de margem semanal. Não estão claros os benefícios para o mercado em termos de redução de custos versus a elevação de riscos e versus a elevação significativa de custos dessa proposta, principalmente podendo impactar os consumidores. Essa solução ela também depende de um olhar geral de alguns aprimoramentos que estão sendo discutidos nesse outro item da agenda regulatória, que é a questão do processo de contabilização e liquidação, principalmente no que diz referência à estimativa dos dados faltantes, para você justamente evitar um aporte desnecessário de garantias. Então, nós entendemos que a melhor relação custo-benefício ela estará na antecipação dos prazos de contabilização e liquidação na base mensal, por isso pedimos a substituição na priorização desses itens. E aí, sabendo que a SRM tem um estoque muito grande de desafios para os próximos anos, estão lá elencados, talvez acho que é a segunda ou terceira área técnica que tem mais itens, né? Um grande desafio, a gente solicita a exclusão de uma atividade que foi muito polêmica, que diz respeito ao rateio dos valores não pagos no processo de liquidação financeira do MCP, a famosa AP50 de 2017, que lá no formulário de atividade regulatória tá dito que a necessidade seria justamente você aprimorar o rateio para os votos, né, na proporção dos votos de cada agente. A gente demonstrou isso, que a AP recebeu 26 contribuições, 88% contrárias, há uma grande resistência quanto à evolução desse processo, principalmente na questão do rateio de inadimplência por votos. Ela não é uma solução estrutural, não ataca a origem dos valores atualmente abertos na liquidação. Na metodologia atual, os agentes eles podem mensurar o seu risco na medida que eles estão limitados ao seu crédito bilateral, e aí, quando você muda para o rateio dos votos, isso fica imensurável e pode trazer um desafio, aí, uma nova onda de judicialização. Então, aqui, a ideia, a sugestão é de excluir esse tema. Outro ponto importante, aí muito está na mídia, muito sendo discutido, a questão da revisão da 482, da mini micro geração distribuída. O que a gente pede, o que a gente tem reiterado nos últimos 5 anos, é que seja regulamentada a venda de excedentes de GD. Na análise das nossas contribuições, foi dito que, conforme esclarecido na CP25, a venda de excedentes por unidade consumidora cativa dependeria de alteração legal, estando fora de competência da ANEEL. Ficamos surpresos. A primeira dúvida foi realizada uma análise por parte da Procuradoria dessa questão legal, ou isso é uma análise jurídica da área técnica, que estava responsável pela nota técnica? Para nós não ficou claro o embasamento legal por trás disso. Inclusive, várias contribuições que foram elencadas nessa audiência pública da Mini Micro GD demonstram o contrário, e isso também está no relatório final do PRO-GD, do qual a própria ANEEL fez parte, e que está lá e também atesta com a plena competência da ANEEL para regulamentar esse tema. E aí vou repetir o que a gente disse naquela famosa audiência pública, que teve mais de 800 pessoas. A gente entende que o debate está muito acalorado, um debate muito acalorado em como repartir o bolo, e isso aqui é uma parte importante da solução, porque ela permite justamente ampliar o bolo na medida em que ela é benéfica para aqueles que estão envolvidos em todo o processo. Então, a gente pede que isso seja regulamentado no item que já está previsto lá dentro da agenda. E o último tema, aqui na agenda da transmissão, a gente pede uma maior urgência na busca por uma maior simetria no tratamento da conexão dos empreendimentos destinados ao ACR e ao ACL. Esse é um desafio que está posto. A nossa contribuição foi parcialmente aceita, ela está dentro da consolidação das condições gerais de acesso ao sistema de transmissão, mas a nossa preocupação é que esse tema ele requer uma solução de curto prazo, ela é uma solução específica, a atividade ela é muito ampla da forma como ela está posta, e a gente tem receio de que isso não seja analisado adequadamente. Os futuros leilões já estão agendados, isso pode retirar uma disponibilidade de acesso aos projetos do Mercado Livre, e aí você pode ter um prejuízo para a expansão via Mercado Livre, que hoje já é responsável por 34% do parque gerador em construção, e que a gente imagina que vai aumentar na medida em que o mercado moderniza e abre ainda mais o mercado. Era isso, a gente continua à disposição para contribuir, mas esses eram os pontos principais. Agradeço a todos, bom dia. Obrigado, Bernardo.
Gostaria de chamar, para fazer uso do microfone, o senhor Tarcísio Stefano Rosa. Tarcísio hoje é diretor da Amazonas Energia e ex-colega do setor privado, né, Tarcísio? À vontade. Bom dia, Fabrício, os colegas da mesa, senhores e senhoras. Eu falo aqui pela Amazonas Energia, estou lá como presidente. E ontem as notícias principais foram que a Eletrobras teve resultados muito bons, e um dos itens foi a saída da Amazonas Energia da Eletrobras. Na verdade, as 6 distribuidoras. E a minha sugestão muito pequena, é evidente que se ficou bom para a Eletrobras, significa que nós temos um trabalho muito grande pela frente, e estamos fazendo, e vamos chegar no lugar que nós queremos. Mas a minha sugestão única, quando falamos de agenda, é concatenação de assuntos e temas. Nós temos situações, às vezes, de créditos que a distribuidora tem, reembolsos ou coisas similares, e débitos que a mesma distribuidora tem. E, às vezes, acontece na ANEEL de ser julgado ou colocado em pauta o débito primeiro. É débito, é reconhecido e não há problema. Mas tem créditos, às vezes, que são maiores e tomam um outro tempo, e, às vezes, diretores diferentes, superintendências diferentes. Então, minha sugestão é simples. A concatenação das discussões de assuntos correlatos. Créditos e débitos. Nós temos créditos e temos débitos, e eu acho que a solução é melhor para todos. Dado que também a missão da ANEEL é manter o equilíbrio entre quem consome, os consumidores e quem distribui, e quem gera, transmite, etc. O equilíbrio da empresa. Então, é somente concatenação dos assuntos correlatos. Muito obrigado. Obrigado, Tarcísio. Encerradas as exposições presenciais, nós vamos passar agora à exibição dos vídeos que a gente recebeu. Desejados senhores, boa tarde. O primeiro vídeo é do senhor Daniel Bento, da Baur do Brasil. Daniel é diretor executivo da Baur. Por favor, pode tocar o vídeo. Eu sou o Daniel Bento, eu trabalho com redes isoladas há mais de 30 anos. Eu trabalhei na Eletropaul, no atual Enel, por 27 anos, onde eu fui um dos responsáveis por todo o sistema subterrâneo da cidade de São Paulo. Atualmente, eu sou o diretor-presidente de uma joint venture formada entre uma empresa brasileira e uma empresa austríaca. O tema que eu trouxe para os senhores refletirem é sobre a expansão de rede subterrânea no Brasil. O Brasil, hoje, 98% da sua distribuição é da forma aérea e somente 2% da sua forma subterrânea. E se a gente questionar qualquer concessionária de energia hoje no Brasil, se ela existe, se ela tem um plano de expansão, muito provavelmente não vai ter. E um dos motivos principais disso é que a resolução, a normativa da ANEEL deixa isso muito inseguro. Inseguro para a concessionária poder fazer um investimento e, no final, ser considerado um investimento imprudente e ser grosado esse investimento. Mas por que é importante a gente expandir a rede subterrânea no Brasil? Tirando o nosso DEC, o nosso FEC, que é na ordem de 2 casas de horas para o DEC, 2 casas para o FEC, para os senhores terem uma ideia do que eu estou falando, na Alemanha, a rede subterrânea é 80% do território da Alemanha e o DEC na Alemanha é 23 minutos. O FEC da França é 0,3, é menos que 1. Então, isso já seria um motivo para a gente pensar seriamente. Mas a pergunta que cabe, né, a pergunta sempre vem, né, por que a gente quer expandir rede subterrânea? Por que é importante, tirando esses índices de continuidade? Mas uma pergunta que cabe, é uma pergunta que eu já escuto há mais de 20 anos, é quem é que paga a conta para o Brasil ter redes subterrâneas de energia? Depois de uma profunda reflexão,
Eu gosto da outra pergunta. Quem é que está pagando a conta para o Brasil não ter rede subterrânea? A Abrade, agora em agosto, ela lançou uma campanha sobre conscientização da população sobre redes aéreas. E ela traz uma resposta de quem que está pagando a conta para o Brasil. Quem está pagando a conta com vida, com vidas, são as pessoas da construção civil, as crianças empinando pipa na periferia, essas pessoas que estão pagando essa conta. No Brasil, hoje, morre quase uma pessoa por dia por não ter rede subterrânea, com as redes aéreas. Morre uma pessoa por dia com toque na rede aérea. É um cabo caído no chão, é um pedreiro que encosta um vergalhão numa rede energizada. Eu entendo, no meu entendimento, que a população ela não tem condição e ela não opina sobre o padrão de redes, sobre o padrão de construção das concessionárias. Então, eu entendo que o órgão regulador, que é a ANEEL, ela faz parte das suas obrigações proteger a população. E eu entendo que a ANEEL é o órgão correto para regular o que, que tem que ser feito de enterramento, de conversão no Brasil, regular do ponto de vista técnico e do ponto de vista financeiro. Entendo também, se a gente tivesse uma boa campanha de rede subterrânea, os custos que hoje é tão discutidos, eles cairiam bastante. Então, primeiro, eu gostaria de agradecer aí essa oportunidade, sensacional, a ANEEL, ela dá essa oportunidade de a gente gravar um vídeo, desejar aos senhores muito bons trabalhos e que trata esse tema com muito carinho, porque a população precisa. Eu estou à disposição, caso queiram aprofundar essa conversa. Muito obrigado, bom trabalho a todos, até logo. A gente vai passar em seguida a contribuição recebida do ONS, do operador. Eles dividiram a contribuição em dois vídeos. Vou pedir para os colegas do áudio e vídeo já tocarem, então, na sequência, os dois próximos vídeos. O primeiro é do Antônio Carlos Carvalho, gerente executivo do ONS, e o segundo é do Gustavo Rodrigues, gerente de contratos do ONS. Meu nome é Antônio Carlos Carvalho, estou fazendo essa contribuição para a audiência pública número 41 de 2019 da ANEEL, em nome do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Ratificamos a relevância da priorização da atividade regulatória 92, que trata da implementação da nova estrutura dos procedimentos de rede. O objetivo desta sustentação é destacar a importância da manutenção deste item como prioritário na agenda regulatória 2020-2021. Esse assunto vem sendo tratado por ONS, agentes e ANEEL há cerca de 3 anos, tendo sido amplamente discutido ao longo desse período. O projeto de reestruturação dos procedimentos de rede é de fundamental importância estratégica para o ONS, ANEEL e todo o setor elétrico, pois propõe aprimoramentos nos documentos a fim de facilitar a sua consulta, bem como garantir maior agilidade nos seus processos de revisão. Para facilitar o acesso e a busca de temas dentro do procedimento de rede reestruturado, está em curso a implantação de uma ferramenta de gestão de conteúdo. Adicionalmente, ressaltamos a importância da proposição de um novo rito de aprovação dos procedimentos de rede, também no escopo desse projeto estratégico, com a divisão de competências entre diretoria da ANEEL, superintendências da ANEEL e ONS para aprovação de conteúdos do procedimento. Essa proposta visa dotar os procedimentos de rede de maior celeridade no que diz respeito ao seu processo de atualização. Muito obrigado. Prezadas senhoras e senhores, saudações, meu nome é Gustavo Rodrigues e faço a sustentação em nome do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Inicialmente, parabenizo a agência pela proposição da atividade regulatória 16, que trata da liquidação financeira simplificada dos encargos de uso do sistema de transmissão. O objetivo dessa sustentação oral é solicitar a aceleração do cronograma proposto. A liquidação financeira dos encargos de uso do sistema de transmissão é
é um processo importantíssimo para o setor. Esse processo é o que torna possível que as concessionárias de transmissão recebam as receitas a que têm direito. Atualmente, são liquidados mais de R$2 bilhões por mês, envolvendo cerca de 1.000 usuários e 250 concessionárias de transmissão. No processo de liquidação dos serviços e encargos da transmissão, mensalmente, o INSS apura os encargos de uso a serem pagos por cada usuário e a receita a ser recebida por cada transmissora, emitindo avisos de débito aos acessantes, que são os agentes de geração detentoras de usinas programadas e despachadas centralizadamente, os distribuidores, agentes de importação e exportação e os consumidores livres e potencialmente livres diretamente conectados à rede básica. E também emitimos avisos de crédito às concessionárias de transmissão, que iniciam um processo de emissão de documentos de cobrança e envios de fatura para efetiva liquidação física dos débitos e créditos. O modelo de negócio da transmissão, ele pressupõe que cada transmissora receba uma parcela de sua receita mensal de cada usuário, de forma que cada usuário pague cada transmissora. Esse modelo, ele foi pensado de forma a pulverizar os valores recebidos pelas transmissoras e, consequentemente, reduzir os impactos produzidos pelo não pagamento de um usuário. Apesar de eficaz na diluição de risco, essa metodologia se mostra custosa, financeira e operacionalmente, uma vez que cada transmissora deve emitir documentos de cobrança individualizados para cada usuário, e cada usuário deve acolher, registrar e pagar os documentos enviados por cada transmissora individualmente. Atualmente, são emitidos cerca de 200 mil documentos de cobrança por mês, dos quais 80% têm valores inferiores a R$1.000. Esta situação tende a piorar em virtude dos novos leilões de transmissão realizados anualmente e dos novos acessantes ao Sistema Interligado Nacional. Os usuários têm dificuldade em lidar com o elevado número de documentos de cobrança, que são disponibilizados pelas transmissoras de diferentes formas, trazendo uma série de erros operacionais. Por sua vez, as transmissoras têm dificuldade de controlar os valores efetivamente recebidos quando estes diferem dos valores constantes nos documentos de cobrança. Tal situação tem sido objeto de análise e discussão por mais de 10 anos, o que motivou a criação de um grupo de trabalho coordenado pelo INSS, que teve a participação de representantes das associações do setor e de diversos agentes que participam da apuração mensal de serviços e encargos. Esse grupo de trabalho teve a finalidade de discutir e elaborar uma proposta para mitigar as dificuldades existentes. O grupo de trabalho elaborou uma proposta de aperfeiçoamento de liquidação dos encargos do sistema de transmissão que foi amplamente discutida no setor. Essa discussão se deu em diversas ocasiões e em vários fóruns. Essa proposta ela foi encaminhada para a ANEEL no dia 4 de julho de 2018 e nós entendemos que ela integrará a tomada de subsídios prevista no cronograma da Proposição de Atividade Regulatória 16. O cronograma constante da Proposição 16 prevê a realização de tomada de subsídio no primeiro semestre de 2020, consulta pública para análise de impacto regulatório no segundo semestre também de 2020 e consulta pública para divulgação da proposta de regulamentação apenas no segundo semestre de 2021, de onde se depreende que não há previsão para o aperfeiçoamento do atual processo de liquidação dos encargos durante a vigência dessa agenda regulatória, perpetuando desta forma os custos operacionais e financeiros para a sociedade e para os agentes que participam da apuração. Considerando a relevância do assunto e que este vem sendo tratado de forma intensa há bastante tempo no setor, entendemos que existe espaço para aceleração do cronograma, de forma que tenhamos o esperado aperfeiçoamento do processo ainda em 2020. Estamos certos de que tal antecipação corresponderá às expectativas dos agentes envolvidos e se reverterá em benefícios para a sociedade, uma vez que teremos um processo mais moderno, barato, ágil e robusto. Certos de sua compreensão, agradecemos pela oportunidade. Nós passaremos agora o vídeo recebido do senhor Gersino Saragossa Guerra. O Gersino é diretor administrativo e financeiro da Interligação Elétrica do Madeira, S.A. Bom dia, meu nome é Gersino Saragossa Guerra, eu sou o diretor administrativo e financeiro da Interligação Elétrica do Madeira S.A., a IEMadeira. Estou aqui para fazer a contribuição da IEMadeira para a
definição da agenda regulatória 2020-2021 da ANEEL. A motivação da nossa contribuição é em decorrência da revisão tarifária periódica das transmissoras, em decorrência, inclusive, do processo ocorrido durante o ano de 2019. No ano de 2019, tivemos a audiência pública 010-2019 das transmissoras com data de revisão em julho de 2019, e do resultado dessa audiência pública, houve vários recursos administrativos interpostos por transmissoras para discutir com a área regulatória da ANEEL os critérios de aplicação de custo de capital de terceiros, considerando a previsão de alavancagem financeira lá do edital e do contrato de concessão versus as planilhas de cálculo da revisão. Desse processo de recurso, houve uma nova resolução homologatória corrigindo os valores de revisão de 2019. Entretanto, este assunto merece ainda ser metodologicamente mais estudado e mais aprofundado para que o critério estabelecido na resolução normativa 86/2018 e no PRORET que trata do tema tenha um critério mais robusto e mais perene, dando uma maior segurança para o setor de transmissão como um todo. Muito obrigado. Bom, por fim, a gente vai passar um vídeo, mas eu vou chamar a Solange Killeber, da EDP, Solange especialista da EDP. Eles trouxeram um vídeo, mas a Solange me pediu para usar o microfone e fazer a introdução à apresentação do vídeo dentro do tempo deles, de 5 minutos. Fica à vontade, Solange. Bom dia a todos. Eu não vou me alongar, porque a gente tem um vídeo para passar. Eu só queria dizer que a EDP não veio falar de nenhum tema. Hoje a gente vai falar de metodologia, que a gente entende que se a metodologia está acertada, os temas, o sucesso dos temas é consequência. Então, a gente vai falar um pouco mais de metodologia aqui. Então, a gente entende também que a ANEEL está no caminho certo, e a gente parabeniza vocês pelo todo esse esforço. E uma pena, disseram para a gente que a música não vai poder passar, eu poderia cantar para vocês, mas eu acho melhor não. E eu prefiro que vocês imaginem ao fundo, como diz o meu filho, de 4 anos de idade, um rock and roll nervoso. Obrigada, gente.
Obrigado, Solange. A gente assistiu o vídeo antes ali na salinha, né? A música foi muito bem escolhida, mas a nossa equipe de áudio e vídeo nos informou que teria uma questão aí de direitos autorais pela transmissão no YouTube, que isso poderia causar problema até derrubar a transmissão, né? Então, optamos por passar seu vídeo sem a música. A gente está se encaminhando aqui para o final da nossa audiência pública. Eu gostaria de perguntar se algum dos expositores que já participaram gostaria de fazer alguma complementação, fazer uso novamente da palavra. Doutor Ricardo. Obrigado pela abertura de complementação. O Conselho de Consumidores contribuiu no anexo 3 com um assunto que foi... um assunto que foi aceito, porém não vimos na agenda regulatória. E o assunto, basicamente, é a questão do fator X, na parte de remuneração da qualidade dos serviços. Então, esse fator X ele tem uma influência dos investimentos. Então, investimentos reduzem ou melhoram a qualidade do serviço, e investimentos, principalmente na rede, são remunerados pela tarifa. E, em sobreposição a isso, quando melhora a qualidade do serviço, também é remunerado no fator X. Então, nós pedimos para que seja feita uma audiência que avalie corretamente esses fatores, e não vimos isso contemplado na agenda. Pode ser que tenha, mas, a princípio, não vimos. O segundo item é uma contribuição lá do Instituto de Engenharia do Paraná, que eu também participo na Câmara Técnica de Energia, e que foi uma contribuição sobre a questão das geradoras, principalmente as geradoras que usam biomassa, e essas geradoras, se elas fizerem a secagem prévia daquele material, melhora significativamente a eficiência final de geração. Porém, existe uma questão de, acho que foi levantado aqui, alguma questão de como antecipar as garantias de uma maneira que efetivamente justifique esses investimentos. E, finalizando, nós anotamos aqui, como Conselho de Consumidores, alguns assuntos que, do nosso ponto de vista, não interessam para o Conselho. Então, primeiro, nós citamos os que interessam e os que nos ajudam na regulação tarifária. Tem outros que interessam especificamente a grupos e interesses individuais, e que aí não são interesses coletivos, e que nós pediríamos, então, que fossem, de alguma maneira, postergados ou relegados a um segundo plano. Itens 50, 53, 54 e 96. Basicamente é isso, senhor presidente. Muito obrigado pela atenção. Mais alguém gostaria de fazer alguma complementação? Não havendo mais interesse, eu informo que as contribuições aqui apresentadas, os vídeos recebidos, serão analisados pela agência. Nós temos, isso deve acontecer ao longo das próximas semanas, a previsão de deliberação pela diretoria colegiada é na reunião pública ordinária do dia 10 de dezembro. Gostaria de agradecer a presença de todos vocês que estão aqui, que contribuíram com esse processo, a todos que acompanharam pela internet, ao colega André e à colega Fernanda. A participação de vocês todos é muito importante para agregar informações e visões diferentes que vão aprimorar
a nossa agenda regulatória. Declaro encerrada esta audiência pública. Tenham todos um bom dia.